Aí pessoal, a fontinha de notebook aí, ó. Notebook da Dell. Às vezes acontece muito aí, tá vendo, ó? Quebrou o cabinho aqui. E essa fonte é lacrada, ela não tem parafuso. Então eu vou mostrar como é que eu abro ela aqui, para poder colocar esse fio lá dentro e soldar lá dentro para ficar bem fixado lá, né? Porque se cortar aqui e emendar não vai ficar bom. Pega uma faquinha aqui, ó. Porque como ela não tem parafuso, ela é lacrada, ó. Você vai batendo aqui, quebrando aqui o lacre do lado aqui, ó. Pode bater forte, porque tem vezes que uma pancadinha só não sai não, ó. Tem umas que são encaixadas, mas essa aqui não, ela é lacrada, tá vendo? Se não quebrar aqui o lacre, o plástico aqui, né, ó. Tá vendo? Aí depois eu vou fechar ela aqui certinho. Passo uma fita isolante ou então uma cintinha plástica aí, né? Aí vamos lá, vou. Aí. Né? Então problema aqui que rebentou aqui um fio aqui, né? Então, ela tem um fio branco, tem o fio azul e o preto aqui. Aí eu vou tirar eles aqui, vou marcar certinho aqui quem é quem, né? Então eu já tô vendo aqui que o GND aqui é o preto. E o azul tá para baixo do GND, o branco tá aqui, né? Então não é difícil não. Tirei o branco. Aí, agora eu vou cortar aqui e soldar eles lá novamente. Ô, Vimar. Beleza, peraí que já vou atender. Só dar uma soldinha aqui.
É, do jeito, isso aqui é bem lacradinho, bem apertado. Vai dar trabalho passar esse fio aqui por dentro. Eu vou fazer um nó lá dentro, lá que se puxar não arrebenta. Que esse, eu acho que não vai dar pra usar isso aqui mais não. Vou tentar, mas não vai não. Se puxar. Aí, beleza, pessoal, ó. Então, os três fios aí soldado. Tá direto aí, né? Sem emenda. Olha lá, ó. Tá tudo na mesma posição que tava antes. Azul, branco e preto. Agora é só montar aí. Aqui eu passo aqui, como eu tirei aquela saidinha lá, né? Eu vou colocar. Eu vou fazer um nó aqui, né? Fazer um nó. Fazendo um nó, se alguém puxar o fio, na hora que fechar a fonte, ela não vai arrebentar o fio, certo? Ó. Agora aqui é só eu ver mais ou menos aqui a distância que vai ficar. Aqui é onde tem o LEDzinho aqui que vai acender, né? Olha aqui ele aqui, ó. Tá aqui. Então eu sei que o LEDzinho vai aqui, então essa é a posição aqui, ó. Aí vem aqui essa outra parte.
E aqui é onde tá dado este nó aqui, ó. Vou diminuindo ele aqui até ele encaixar lá dentro. Olha lá, tá vendo? Ó. Na hora que eu fechar, então se puxar, não vai ter problema de arrebentar o fio lá dentro. Então, dado o nó lá, ó, posso puxar aqui, ó, que o fio lá dentro não vai arrebentar, certo? Aí, tá montadinha. Como eu tô sem aquela cintinha plástica, também pode pôr uma super bonde aqui e colar de volta, né? Mas eu já avisei o cliente aqui que eu ia passar uma fita aqui, ele autorizou, não se importou, porque tudo a gente conversa com o cliente primeiro, né? A gente não vai fazendo essas coisas assim sem antes de explicar, né? Então eu já explico, ó, tem como resolver assim, assim, assado, né? Aí ele falou, não, pode fazer, a gente vai e faz, né? É melhor também que comprar outra fonte. Uma fonte dessa aqui é muito cara. Então, enquanto dá pra ele estar tá fazendo essas gambiarrinhas, é muito bom, né? O cliente até agradece. Aí, não precisa mais que isso, tá? Ó, belezinha. Agora vamos colocar energia aqui e ver se vai acender. Coloquei a fita quase em cima aqui do LEDzinho, né? Vou colocar ela mais pra cá aqui. Então, ó. Olha lá, tá aceso. O LED tá aceso, ok? Aí que eu vou fazer agora um teste aqui na. Fazer um teste se deu certo aqui, tá? Como eu já tenho o multímetro. Essa fonte eu acho que deve ser a média de 19 a 20 volts. Aí já põe na escala de 200 volts contínuo aqui. Vou fazer a medição. Olha lá, 19,6 então. Está pronta para funcionar. Serviço garantido aí, é só entregar para o cliente. Ok, pessoal? Gostou? Deixa um like, compartilha, se inscreva no canal e muito obrigado.